Você já sabe o que está previsto para 2023 no mundo dos documentos fiscais eletrônicos? Eu sou o Luciano, do suporte DNS Tecnologia, e no vídeo de hoje vamos ver quais são as NTs que estão previstas para o início de 2023 e sobre o novo projeto divulgado pela Cefasa, a NFCom. NT 2016.003 versão 3.4 para NFE e NFCE. Essa NT traz uma nova tabela de NCM, incluindo 17 novos códigos e excluindo 6. Essa NT já está prevista para o início de 2023, no dia 1º de janeiro. Também já é prevista para o dia 1º de janeiro, NT 2019.001 versão 1.52 para NFE e NFCE. Ela traz alterações na regra de validação à exigência do código do benefício fiscal para os estados do Distrito Federal e Goiás. Essa NT também já vai entrar em produção no dia 1º de janeiro de 2023. NT 2022.003 para NFE e NFCE. Essa NT traz a inclusão do referenciamento de NFE por código numérico zerado e altera o número máximo de ocorrências no grupo de documentos fiscais referenciado. E também traz alterações na regra de validação e novas rejeições. O prazo para a entrada de produção é para o dia 3 de abril de 2023. NT 2020.007 versão 1.27 para NFE. Ela traz um novo evento para NFE, o ator interessado, no qual será possível informar o responsável pela carga. O prazo foi alterado na versão 1.22 dessa NT, passando para o dia 15 de maio de 2023. E por último, a Cefasa divulgou um novo projeto, a NFCom, que é a Nota Fiscal de Comunicação, que tem como objetivo trazer um novo documento fiscal eletrônico, modelo 62, que tem como objetivo substituir os antigos modelos 21 e 22. A Cefasa divulgou a primeira NT para este projeto, a 2022.001, trazendo alterações no projeto inicial e novas regras de validação. Atualmente, o prazo está previsto para junho de 2023 e as regras de validação já estão previstas para entrar em vigor assim que a Cefasa disponibilizar o ambiente de autorização da NFCom. Então deve... Isso é o que temos para o início de 2023, mas fique ligado em nosso blog, pois lá vamos estar sempre trazendo mais atualizações de todas as novas NTs e novas versões. E para acessar essas que eu comentei no vídeo e outras, acesse o link que vai estar na descrição. Um abraço e até a próxima!